relação do Brasil com Cuba está atravessando um momento particularmente importante, particularmente positivo. Nós temos uma série de iniciativas no relacionamento bilateral em curso. A primeira, o programa Mais Médicos, que já trouxe este ano, 2013, e trará o ano que vem, 2014, um grande número de médicos cubanos para o Brasil. Esse programa não terá reflexo, como é óbvio, só na área de saúde. Entre dois países sempre há um certo déficit em termos de informação, de comunicações. E a presença de um grande número de médicos cubanos no Brasil certamente vai ajudar a diminuir esse déficit na informação entre os dois países que existe. Uma outra área muito importante que o Brasil tem colaborado é na área econômica com Cuba. Provavelmente é possível que em janeiro do próximo ano a presidente Dilma Rousseff faça uma viagem no final de janeiro à Havana para inaugurar o Porto de Mariel, que está sendo construído por uma empresa brasileira. O Brasil, além da área de engenharia, está começando novos projetos em Cuba na área álcool-açucareira, para transferir tecnologia para a produção de biomassa a partir do bagaço de cana. Nós temos agora a linha aérea entre São Paulo e Havana desde 10 de julho, para aumentar o turismo entre os dois países. E a cooperação cultural, educacional, científica e tecnológica, que já é muito intensa entre Cuba e o Brasil, vai se aprofundar nos próximos anos. Muito obrigado.